faturamento. A Argos Contabilidade é um dos escritórios contábeis que mais cresce em nossa cidade. Com clientes conquistados ao longo destes 15 anos de existência, a Argos inicia um novo momento no seu relacionamento com seus clientes, realizando o seu primeiro café de negócios. E o palco escolhido para este evento foi o Salão de Festa da Confeitaria Jauense, um dos clientes da Argos. E o local desse encontro não poderia ter sido melhor escolhido. A gente está aqui no Salão de Festa da Confeitaria Jauense, ao lado de Alfeu Hermes, ele aí que é o proprietário aí, e um dos clientes da Argos. Como é que você está vendo aí essa iniciativa aí da Rose e do Dolinsky de propiciar essa bonita manhã aí, esse encontro entre os clientes da Argos Contabilidades, Alfeu? Não, acho que foi uma iniciativa ótima, é uma maneira de integrar e o próprio cliente, um como o outro, se conhecer e, através disso, lógico, gerar negócios e tal, que é a finalidade, enfim, o que eles fizeram, né? Tá certo. Negócios, a gente vê você aí com a Confeitaria Jauense, já está aí na história de Foz do Iguaçu. Quantos anos tem a Confeitaria Jauense? Confeitaria Jauense só comigo 33 anos, amanhã dia 1º de julho. Olha só. E Jauense já em Foz do Iguaçu deve estar em torno de 38 anos. Entendo que ela faz parte da cidade, vem adoçando a cidade de Foz do Iguaçu. E adoçando com muita qualidade, com muito bom gosto. E é claro, o empresário não adianta ele só cuidar do seu produto, ele tem que ser bem assessorado. E ter um escritório de contabilidade ao seu lado faz muito bem. Não, o escritório Argos, eu acho que eu devo ser um dos clientes mais antigos deles, porque desde a época do seu Sebastião, depois disso a dona Rose e o Klaus assumiram. O Klaus, inclusive, quando era um jovem, um menino de 16 anos, começou a trabalhar aqui comigo e depois saiu quando ele passou num concurso público da Polícia Rodoviária Federal e hoje está no escritório Argos e eu sou cliente deles desde aquela época. E a Rose e o Klaus, queira ou não queira, são meus braços direitos. Qualquer dúvida hoje que eu tenho, quem que eu consulto? É eles. A Rose, inclusive juridicamente também o Klaus, que é formado agora em Direito, me dá uma assessoria também. E isso aí para a gente é muito confortável e é um pessoal que a gente confia, honestos, e isso ajuda muito a gente. Tá certo. E tudo isso se traduz em sucesso. A gente vê 33 anos direcionando essa empresa maravilhosa, trazendo qualidade para a população de Foz do Iguaçu e também para os muitos turistas que por aqui passam, né? É assim, o turista hoje a gente recebe aqui. Esses últimos 4 anos, Foz do Iguaçu tem melhorado muito, setor turístico e tal, e a gente percebe, o cliente, por exemplo, o turista que vende carro, normalmente ele se torna nosso cliente. Ele vem visitar Jauense e muitas vezes já vem recomendado e tal. Porque como nós temos a loja aí em Curitiba, o pessoal, por exemplo, de Curitiba que vem, normalmente vem a Foz do Iguaçu e vem visitar a Confeitaria Jauense. Entende? E uma pela nossa, o carro-chefe nosso hoje, que todo mundo pede para não deixe de visitar a Jauense e experimentar nossa coxinha e tal, que é muito falada. E além disso também, o pessoal interior de São Paulo, nosso sorvete, por exemplo, todo nosso sorvete, a matéria-prima é importada e tal, né, italiana e tal. E nosso sorvete é fabricação própria também, entende? Então, a maioria do pessoal que já vem, muitos vêm indicados e tal, para não deixar de vir a Foz do Iguaçu e visitar a Jauense e tal. A realização do primeiro Café com Negócios da Argos Contabilidade foi uma iniciativa dos diretores da empresa, Rose Hayashi e Klaus, e que contou com a ajuda dos colaboradores da Argos. E agora estamos aqui com o braço direito aí da Argos Contabilidade, dos seus proprietários, Rose Dolinsky. A gente está com a Vanusa de Lázari, que está muito bem, está muito à vontade, dando aquela assessoria. Como é que é você poder trabalhar com uma equipe como a da Argos Contabilidade, Vanusa? Então, já faz quase 4 anos que eu estou trabalhando com eles. Quando eu comecei, o escritório não era tão grande assim.
A gente trabalhava em 3 funcionários e mais o boy. Agora a gente está com uma equipe de já quase 10, né, colaboradores, contando com o office boy, mais a Rose e o Klaus. Mas é muito bom trabalhar com eles. Antes eu trabalhava numa contabilidade de uma empresa só, então era muito fechada. E ali eu tive a oportunidade de conhecer vários outros comércios, outros tipos de empresa. E eu cresci bastante como profissional, como pessoa. Com certeza. E hoje você vendo um evento como esse aí, como é que você vê esse novo momento aí que a Argos está propiciando aos seus clientes? Então, a Rose começou com esse programa de qualidade e aí foi vendo essas mudanças aí, foi crescendo. E é muito legal a gente ver que a empresa que você trabalha está crescendo, né? A gente vai crescendo junto. Tá certo. Parabéns aí, Vanusa. E aí com a equipe da Argos recepcionando maravilhosamente seus clientes nesse café da manhã aqui na Jauense. Parabéns. Bem, obrigada. E a sócia proprietária da Argos Contabilidade, Rose Hayashi, recepcionando aí ao lado do Dolinsky, esses clientes. E aí, Rose, conforme esperado, presença maciça dos clientes da Argos Contabilidade nesse primeiro café da manhã com negócios? Eu acho que como o primeiro café, assim, as pessoas ficaram meio receosas, mas vieram. Todos que eu perguntei disseram que gostaram, que a iniciativa foi boa, faz parte do nosso PQS, Programa de Qualidade em Serviço. Então, isso também é uma das atividades, o nossa campanha do agasalho foi uma das outras atividades. Então, a gente está tentando aprimorar, melhorar, estreitar os laços entre clientes e clientes, clientes e escritório, escritório e clientes. Tá certo. E a gente vê o Argos Contabilidade está experimentando um processo de crescimento nos últimos anos e com esse crescimento crescem as responsabilidades e também crescem os instrumentos que o escritório usa para a sua equipe e para atender bem também os seus clientes. Porque veja bem, hoje a nossa carga tributária é muito grande e a Receita Federal exige muito do contador. E o cliente, em contrapartida, ele vai ter que perguntar muito para o contador as atividades que ele vai poder exercer, como fazer, o que melhorar, como fazer para diminuir a carga tributária. A parte de empregados vai mudar muito. Agora nós temos uma mudança entre mototaxistas, motoboy, motoristas de caminhão, de carro normal. Então a gente está tendo muitas mudanças agora. Isso vai alterar sim o plano das empresas e muito. E também vai encarecer em todo, porque falou em motorista, malha viária, o que acontece? Envolve tudo, porque a nossa mercadoria que nós se alimentamos ou nós revendemos, isso vem via tudo transporte terrestre. Isso vai acarretar um aumento muito grande. O governo diz em média 20%, mas eu acredito que em média 50%. Então, esse nosso laço, escritório, cliente, cliente-escritório, vai ficar mais estreito ainda com isso.